No Evangelho, Jesus fala que quem não carrega a sua cruz e não caminha atrás dele não pode ser seu discípulo. Olha que grande ensinamento! Sim, nós temos que carregar a nossa cruz, abraçar a cruz, mas não é só isso, nós temos que caminhar atrás de Jesus, ouvir a sua voz, os seus ensinamentos, os seus mandamentos e caminhar atrás dele, porque é ele que vai nos dar forças. Para conseguir carregar essa cruz sozinho não vamos conseguir. Então abraçar a cruz e ao mesmo tempo caminhar atrás de Jesus. No Evangelho também fala que quem não, não senta para calcular antes de construir um edifício não vai conseguir terminá-lo. A gente tem que né, entender que o reino de Deus, o nosso o nosso apostolado, a nossa missão é um grande desafio. É como construir um prédio, é tijolo por tijolo e a gente tem que ter discernimento para ir colocando no lugar certo, ir caminhando atrás de Jesus para conseguir enfrentar esse desafio da melhor maneira. Temos que sentar, refletir e pedir ajuda de Jesus. É isso refletir e raciocinar, pensar. Não é com a nossa própria força, não é igual vaca brava saindo. Né, achando que a gente tem força para enfrentar tudo, não. A gente tem que sentar, refletir, meditar na palavra de Deus e pedir auxílio dos céus, porque sem isso nós não vamos conseguir terminar este desafio, conseguir enfrentar este desafio de construir este edifício da evangelização. É tijolo por tijolo, é passo por passo, mas cada passo sempre Seguindo Jesus, carregando a cruz e seguindo Jesus. No Evangelho, Jesus também fala da batalha, né? aquele rei que vai enfrentar o outro, se tem 10 mil homens e vê que o outro está marchando contra ele com 20 mil homens, ele tem que se programar, ele tem que ver. Ou seja, o nosso apostolado também é uma grande luta, é uma grande batalha e sozinho não vamos conseguir. Novamente, aí refrisando. Sozinho não vamos conseguir enfrentar essa batalha. Temos que também pensar, refletir, meditar, porque é um grande desafio e também uma grande batalha contra nós mesmos, contra o inimigo, contra o mundo, os valores do mundo. Então a gente tem que rezar e pedir ajuda, auxílio dos céus sempre para enfrentar o desafio da nossa missão e esta grande batalha. Que também é a nossa missão. Sozinho não vamos chegar a lugar nenhum. Então reze, e não reze pouco, não reze muito. Seja este verdadeiro instrumento de Deus, carregando a sua cruz, sabendo que o caminho não é fácil, vai ser tortuoso, nós temos dificuldades, cruzes para carregar. Então abraça essa cruz e vá caminhando atrás de Jesus.